Oi, meus amores, tudo bem com vocês? Espero que sim. Agora vamos fazer a chiquinha, tá bom? Bom, os meninos já tinham feito, não, já tenho adiantado, mas as meninas não. O meu já fez a florinda, eu fiz o girafales. Agora, vou fazer a chiquinha. 10 gramas de massa, tá bom? Mesma coisa, pessoal. 10 gramas. Sovem bem a massa, tá? Faça coxinha, tá bom? Amassem. Ó, ficar assim, chapado. Por que chapado? Porque vai até a geladeira, pessoal. Imã de geladeira. Tá bom? Ó, chiquinha. Vocês peguem a espátula ou uma faquinha. Alisem bem, tá, pessoal? Faça o quê? Aqui, vamos pegar o boleador, né? Um boleador ou uma espátula. Fazer o mesmo esquema da Dana Florida, tá bom? Vocês amassem um pouquinho aqui, ó, pra abrir mais, tá bom? É o estilo a sainha mesmo, tá bom? E façam tipo umas pinças, né, pessoal? Ó, vocês vão marcando, tá bom? Boleando, né? Ó. Aí vocês veem o jeito e a forma que vocês acharem melhor, tá bom? Ó. Aqui vocês podem estar vindo com o mesma espátula. Ó. Divide aqui, ó, tá bom? Ó. Aqui vocês fazem uma brincadeirinha, uma gracinha, tá bom? Aí daí, pessoal, vocês vão pegar o vermelho, né? O vermelho é a brusinha da chiquinha. Espere um pedaço, não tem medida certa, só para abrir para fazer a brusinha, tá bom? Vocês abrem, ó, abre aqui um pedaço. Bem fininho, pessoal, não é grosso não, tá bom? Abre fininho. E vocês vão fazer aí o, tipo a brusinha da chiquinha. Vocês medem aqui, ainda tá grosso, abre mais, tá bom? Vocês vão passar aqui, ó. Vocês medem mais ou menos a altura, tá bom? Vocês abrem. Ó, aqui vocês podem fazer o quê? Cortem aqui, tá bom? Tipo uma cavinha. Ó. Assim, tá bom? Como como chama? O casaquinho da chiquinha, ele não tem, ele atrás é virado, né? Tipo um nozinho, né, pessoal? Mas acontece o quê? No caso aqui não vai ter necessidade disso. Por quê, pessoal? Por quê? Porque é imã. E o imã vai ficar na geladeira, entendeu? Então não tem como, né? Assim, ó. Tá bom? O imã, no outro que eu fiz, que eu tenho, ele é viradinho aqui atrás. No caso aqui da chiquinha tem um nozinho. Então no caso desse não tem necessidade, porque não tem como, né? Aqui, pessoal, vocês guardam esse pedacinho, né? Pra fazer a manguinha, tá bom? Façam a manguinha do casaco. Ó, faz rolinho, né? Ó, rolinho. Esse imã de geladeira, né? Que a moça me pediu, não encomenda. Então aproveitei, né? Faz um tempinho que eu não dou aula pra vocês. Desculpa aí, pessoal. Que a gripe tá terrível. Aí, gente, eu falei, não, então eu vou fazer o vídeo, né? Daí eu já dou aula para as meninas, tá bom? Ó, pessoal, vocês medem aí direitinho. Foi o formatinho do braço dela, entendeu? Põe aqui, ó. Colhem, se a massa de vocês estiverem seca, tá bom? Ó. Aqui vocês vão colocar... tem amarelo? Vocês vão usar amarelo. Pode estar usando amarelo, né? Porque tem o bolsinho da chiquinha, né? A chiquinha tem um bolsinho ali. Vocês podem estar fazendo o bolsinho e colocando, né? Tenho... Se quiser colocar tipo, como chama? Um lacinho, tá bom? Vocês escolhem o que vocês querem colocar aí. O importante é ficar bonitinha, chiquinho, tá bom? Ó. Vocês peguem e dão uma
pontilhadinha assim, ó, pra imitar o bolso. Ó, ui. Ó. Tá vendo assim? Aí vocês pegam, tem a golinha, né? A golinha, o pescocinho dela, tá bom? A golinha você faz uma bolinha, faz um rolinho, tá bom? Aí aqui no rolinho, pessoal, ó, divide aqui o meio. Pega um boleador, uma espátula, ó. Faz assim, tipo um pezinho. Amassem, tá bom? Então, pessoal, aí faz assim, ó, uma golinha, né? Faz uma golinha. Passa um pouquinho de cola, pessoal, aqui em cima. Só um pouquinho, pessoal. E daí, vocês escolhem aqui, ó. Que é a gola da chiquinha, né? É a golinha do vestido, tá bom? Vocês podem estar pegando um... Vocês fazem um detalhinho, tá? Tipo uma costurinha, né? Assim, ó. Dão pra ver? Aqui também, mesma coisa. E agora, vamos... Sim, aqui tem que dar um furo, pessoal. Que é pra... Aqui vai a cabecinha, né? Como eu já falei, a minha cabeça, estão todas prontas as cabeças, tá bom? Eu já dei adiantada, tá bom? Mas vocês fazem aí a cabecinha de vocês. A mãozinha agora. Deixa eu ver se eu acho. Ó, a mãozinha dela, bem inclinada, né, pessoal? Bem pouquinho, que é só... Bem pouquinho, que é só a mãozinha mesmo, né? O pirulito é opcional. Se você quiser fazer o pirulito, vocês fazem. Se não, não precisa, tá bom? Eu fiz o pirulito nessa aí, porque é um enfeite pra enfeitar, né? A geladeira, não sei. Também pode ser, né? Opcional. Se você quiser colocar um pirulito na xícara, pode colocar, tá bom? A mãozinha é o mesmo esquema que eu já ensinei. Raquetinha, né? Uma raquetinha, bolinha, coxinha. Começa assim. Ó. Pega uma tesoura, ó. Faz um dedinho. Assim. Aí você pega, se for deixar a mãozinha pro pirulito, estica mais ela aqui, ó. Que daí vocês vão dobrar, entendeu? Dobrar a mãozinha aqui, ó. Tá bom? Fazer assim, ó. Tipo uma pazinha. Vocês acertam mais o dedinho. Tá bom? Ó. E dá uma esticadinha na outra pra ficar mais ou menos do mesmo tamanho, né, pessoal? Aqui, você já pode colocar, tá bom? Passa um pouquinho de cola, né? Um pouquinho de cola. Tem que grudar, né? Vocês coloquem. Bom, pessoal, vocês estão assistindo o vídeo? Estão gostando? Então comentem, pessoal. Compartilha aí. Deixe o like. Comentem pra ver se tá indo bem. Se estão gostando do vídeo, do que eu estou fazendo. Se não tá agradando, né? Bom, vai ficar assim, ó. O que vocês vão fazer? Pode esticar mais um pouquinho o bracinho, né? Entendeu? Ó. Pode até diminuir mais essa mão, pessoal. Diminui. Vocês veem aí o tamanho, pessoal. Proporcional, tá bom? Que às vezes a gente mede, dependendo do tamanho, se fizer todo mundo igual, vai ser a mesma proporção. Mas se não fizer, sai diferente, tá bom? E como é a mãozinha e o punho, vocês podem estar fazendo a mãozinha bem pequenininha, tá bom? Deixa eu pegar outro pedaço, que aquele tingiu de vermelho. Ó. É coxinha, não muito grande a massa, ó. O dedinho. E daí vocês comentem, pessoal, se tá gostando ou não. Não tem nenhum comentário. Tem até like, mas comentário não. Então como que eu vou saber se vocês estão gostando do vídeo? Aí não dá, né, pessoal? Eu vou parar de fazer vídeo.
Que a gente tira um tempinho do nosso dia pra fazer pra vocês com todo o amor e carinho, e vocês nem lá. Então, aí aqui tá a cabeça, vamos... Aqui já tem uma cabeça já, né? O que que vai fazer, pessoal? Eu vou colar por Tec Bond, tá bom? Ó, um pouquinho de Tec Bond, cabeça colar bem. Pode ser cola branca mesmo, pessoal. Eu vou colar com Tec Bond que é pra... Ó, né? Aí vocês vêm, pessoal, assim direitinho, que é pra não borrar, né? E, beleza. Eu vou deixar secar um pouquinho, pessoal, pra gente tá fazendo o cabelinho, né? E o óculos já tá pronto, pessoal. Eu já fiz o óculos, ó. Sim. Faz um rolinho, uma cobrinha, enrola num palitinho mais grosso e faz o óculos, tá bom? E aí, pessoal, aí vocês fazem o cabelinho da Chiquinha, né? Só um pouquinho de massa, pessoal. Um pouquinho de preto, tá? Vocês fazem a bolinha, né? Amassem aqui atrás. Ó, com a cabeça chapada, né? É pouca massa, pessoal, só pra não, como chama? Ficar sem cabelo, né? Que na verdade é chapada, tá? Faça uma colinha, tá bom? Coloquem aqui, ó. Por isso que é importante deixar a cabeça seca, que a gente mexe, né? Ó, tá bom? Vai ficar assim, pessoal, tá? Vocês dão uma alisadinha aí. Passa uma risquinha pra simular o cabelo, né? Simular. E aqui, pessoal, vocês colocam a franjinha da chicota. Pedacinho, um rolinho. Mede aqui pra cá, ó. Bom, ó. Pode estar fazendo o pedaço inteiro, depois vocês marcam. Alisem bem o pedaço aqui, ó. Aqui é a franjinha dela, tá bom? E vocês marquem, tá bom aqui, porque tipo o cabelo da Chiquinha aberto, né? Tá bom? Ó, faz um rolinho, duas coxinhas. E põe, passa um pouquinho de cola. Uma aqui em cima, outra aqui embaixo. Né? Ó, um em cima e um embaixo. Coloquem um aqui. E outro aqui. Tá bom? O cabelinho da Chiquinha meio que um pra cima e um pra baixo, né? Bom, vocês podem estar trabalhando aqui no coque dela, na xuxinha, pra marcar o cabelo, tá bom? Marquem bem aí atrás. Pronto. Tá bom? E aí, tem um lacinho vermelho. Pega, põe as bolinhas. Põe a bolinha, rolinho. Faz o rolinho. E faz igual a bolinha do vestido. Amassem. Tá bom? Ó. Amassem. Amassem. Ó. Fazer um lacinho. Amassem. Fazer um lacinho. Vocês escolhem lá. Escolhem aqui.
assim. Pessoal, espero que estejam gostando dos vídeos, gente. Desculpa algum barulho, alguma coisa aí, porque a gente vai fazer vídeo em casa sempre tem barulho, né? Mas desconsidere esse barulho, tá bom? Vamos focar no vídeo. Assim, pessoal. Tá bom? Agora aqui, pessoal, ó. Aqui tem um óculos, né? Mas primeiro, antes de colocar o óculos, vocês vão pintar o olho. Pode ser de canetinha, pode ser de tinta, tá bom? Essa canetinha minha, não sei se ela tá funcionando. Mas daí, dá pra fazer a pintinha, ó. As pintinhas da Chiquinha. A canetinha pinta, mas aqui não tá. Vocês podem estar pegando. Deixa eu ver se tem outra. Essa caneta tá quase seca, gente. Deu uma sujadinha aqui. Deixa eu dar uma limpadinha. Nada que um cotonete não limpe, né, pessoal? Um, dois, três. Põe mais um aqui. Bom, pessoal, vai ficar assim, ó. Tá bom? Dá pra ver aí, pessoal? Tá muito claro esse vídeo. Então, daí pega uma caneta ou uma tinta preta, né, pessoal? Vamos ver se essa tinta aqui tá. Vamos colocar. Nossa, baguncei tudo aqui, pessoal. Vou dar uma limpadinha e já vou. Bom, pessoal, eu fiz aqui, ó, tá? Borrou tudo, limpei tudo de novo, tá bom? Só que eu peguei um pedacinho de palito de dente. Aí eu pinguei. Essas minhas canetas, as minhas canetas não estão funcionando, pessoal. Acho que já secaram, vou comprar outras. Então, nem adianta, né? Então, deixa. Peguei um palitinho, tá? Pinguei lá, ó, coloquei lá. E vocês fazem, ó, a manchinha a sardinha da Chiquinha, tá bom? Passem na tinta, tá bom? E é isso aí, pessoal, ó. Tá aqui o olhinho dela, tá? Tá preto, aí depois vem com branquinho, faz a luz, né, pessoal, do olho, tá bom? Então, vamos pôr ela aqui. Pessoal, o óculos, vocês, é fácil de fazer, pessoal, tá bom? Vocês vão fazer. Se quiser também fazer vamos fazer aqui rapidinho como chama? Pirulito. Pirulito. Vocês fazem rolinho, tá? Fazer rolinho assim, ó. Pode fazer, vamos fazer com amarelo, que tem amarelo lá, né? Ó, faz um rolinho. Aí faz um rondinho assim, né? Pode estar fazendo um e colocando por cima, tá bom? Vocês escolhem aí a forma que vocês querem fazer. Vermelho, amarelo, rosa, né? Aí vocês fazem. Cria use a imaginação, né? De vocês, tá bom? E aí, pessoal, cada um tem uma ideia. Então, cada um faz da forma que acha legal, tá bom? Esse pirulito não vai ser muito legal, porque eu tô com pressa pra fazer. Então, vocês têm mais tempo, vocês fazem melhor, tá bom? Aqui pode fazer um pouquinho por aqui no meio, ó. Faz um rolinho. Que é pequenininho o pirulito, né? Lá, que é grande, aquelas coisas, né? Vocês passam e cola, pra grudar. Passa uma colinha. Ainda falta um pedaço.
Bom, pessoal, esse é o pirulito que tem pra hoje, é esse aqui, ó. Aí aqui vocês vão pôr aí, ó. Aqui vocês podem estar colocando, intercalando aí, pessoal, pra dizer que é um pirulito colorido, né? Que o da Chiquinha é colorido. Vocês pegam um pedacinho de palito, né? E vocês vão, ó, dar uma marcadinha assim, ó. Pessoal, não ria do meu pirulito, tá bom? O amarelo sumiu aqui. Mas tá bom, pessoal, o que vale a intenção, pessoal. Vocês, dá pra fazer um pirulito legal. Vocês fazem bonitinhos, os pirulitinhos. É bonitinho, pessoal, que aqui a gente tem que correr mesmo. Não que a gente tem que ensinar errado, né, pessoal? Mas a gente tem que correr, que é o vídeo, gente, pra não ficar muito grande. Aqui, ó, tá bom? Pirulito da Chiquinha. Agora aqui vai o óculos. Vamos colar o óculos. Pega um pouquinho de... Não, vamos pôr... Vamos ver se secou. Não tá seca ainda. Tá. Vamos passar um pouquinho de maquilagem. Vamos maquilar a Chiquinha, pessoal. Um pouquinho de maquiagem, de blush. Assim, ó. Tá bom? Dá pra ver aí, pessoal. E daí, nós podemos fazer... Ui, tudo cai aqui, tudo cai. Vamos colar o óculos da Chica velha. Não, tem que pôr a pintinha, a luz. Pontinho branco no olho. Vamos ver aqui o que vai dar. Isso. Pronto, aqui, ó. Pronto, pontinho branco. Agora vamos puxar aqui os cílios. Vou fazer uns cílios aqui na Chiquinha. Minha caneta não tá legal, vamos ver se conseguimos com um lapisinho. Ou com a tinta. Pronto, olha aí. Vendo? Tudo no improviso, né? A sobrancelha de Chiquinha. Pronto, olha aí. Tá vendo? E agora, vamos colocar o óculos. O óculos da Chiquinha. Vamos pôr uma gotinha de Tech Bounce. Vamos ver aqui. Só uma gota, tá, pessoal? Vamos pôr aqui, ó, pessoal, aqui embaixo, tá bom? Porque, na verdade, esse óculos não gruda lá, né? Só uma gotinha. A gente coloca aqui, ó. Ai, meu Deus. Vai sempre. Calma, calma. Vou pôr aqui também. Aqui. Tem que encostar lá. Aqui. Bem pouquinho, um pouquinho de nada. Aí você vem, cuidado pra não colar os dedos. Você vai e coloca. Pronto. Foi? Olha aí. Olha a Chiquinha, nasceu a Chiquinha, gente. Que legal. Ó. Aqui, se você quiser pôr a alça, né? A alça não, a perninha do óculos. Quando tiver tudo prontinho, tudo certinho, aí você vai, gente, ó, faz um rolinho. Ó. Um rolinho. E coloca aqui, gente, ó. Colhem aqui. Aproveitem que tá mole. Ó. Só que esse coisinha não vai ficar. Não dá pra pôr por aqui. E disfarçar aqui, ó. Vendo? Ó. Perninha do óculos. Você coloca. Enfia lá pra trás. Pronto, ó. Tá bom assim? Então, pessoal, é isso aí, tá? A Chiquinha, imã de geladeira, tá bom? É o que vai fazer. Mandando ajeitadinho aqui, a gente vai mexendo e vai desfazendo. Aqui é a Chiquinha, tá bom? O pirulito, vocês podem estar colocando num pedaço de palito ou arame, né?
e colocar na mão dela, pessoal. Vai ficar legal. Coloca enquanto tá mole, a mãozinha, porque daí dá pra grudar melhor, né? Eu tô aqui sem nada, mas eu vou colocar, vocês vão ver ela com um pirulitinho na imagem, tá bom? Ah, tem, sim, pessoal, desculpem. Falta o sapatinho da Chiquinha. Aí aqui vocês vão colar, no outro vídeo eu mostro como cola. No caso aqui eu vou deixar secar pra colar, pessoal. Ah, não, vou colar, vai, pessoal. Vou colar, vamos fazer o negócio direito. Vou colar. Né? Vamos colar. Apesar que é bom deixar secar, porque vai encolher e ficar. Aqui é o sapato da Chicota. Sapatinho da Chiquinha. Ui! Meu Deus. Que meleca. Pois vai ficar assim, pessoal, ó. Olha que Chiquinha mais bonitinha, gente. Bom, pessoal, espero que vocês tenham gostado, gente. Muito obrigada por assistir o canal, ou assistir o vídeo, tá, pessoal? Então, pessoal, vem aí, por favor, compartilhe o meu canal e se inscreva também, tá bom? Obrigado pelos inscritos que está acontecendo, né? Que eu tô vendo que tem gente se inscrevendo. Muito obrigado, meus inscritos. Muito obrigado. Amo vocês. E é isso aí, pessoal. Depois eu coloco coloco o pirulito, tá bom, pessoal? Bom, aqui está a Chiquinha, gente. Muito bonitinha, tá? Obrigado por tudo. Fique com Deus. Um bom final de semana pra vocês. Beijo, tchau. Foi. Toque o sininho também, pessoal, para receber os outros vídeos que vão por vir. Tchau, beijo.